O atacante passou mal durante a viagem do time de volta para Salvador. Pelas redes sociais, o atleta informou que sofreu uma pancada na perna, o que teria gerado um coágulo que se deslocou pela corrente sanguínea. O que o atacante teve foi um tromboembolismo pulmonar, doença que muita gente nem sabe do que se trata. Saber, eu não sei, né? Eu acredito que tem a ver com uma trombose pulmonar. Não. Tromboembolismo, já ouvi falar. É um tipo de trombose, né? O tromboembolismo é uma doença em que uma ou mais artérias pulmonares ficam bloqueadas por um coágulo de sangue. Na maioria das vezes, a embolia pulmonar é causada por coágulos de sangue originários das pernas ou, em casos raros, de outras partes do corpo. Fatores genéticos e algumas doenças aumentam o risco de coágulos. Em primeiro lugar, o envelhecimento da população. Então, é uma doença que é mais comum na população idosa. É mais comum nos pacientes com doença, com câncer, né, com neoplasia maligna, qualquer tipo de neoplasia, câncer de pulmão, câncer de pâncreas, câncer de mama. É mais comum nos pacientes hospitalizados, que estão internados, que estão acamados, né, que não estão podendo sair da cama, não podem se mexer, não podem deambular. Então, esses são os... Existem fatores genéticos também, existem doenças que aumentam o risco da formação de coágulos. Mesmo sendo mais comum em pessoas mais idosas, o tromboembolismo pulmonar pode aparecer em qualquer idade. É uma doença aguda, então é uma falta de ar, né, de início súbito, né, começa algo bem súbito. Né, pode dar dor torácica, né, dor no peito, em qualquer local, do lado direito, do lado esquerdo, uma dor que tradicionalmente é uma dor que piora quando o paciente respira. Né, pode dar febre, né, nos casos maiores, mais graves, né, o paciente pode ter um desmaio, uma síncope. Qual é o tratamento para o tromboembolismo? Tratamento, como a doença é caracterizada pela formação de um coágulo no sangue, então você tem que dar um medicamento para dissolver esse coágulo. Então o tratamento passa por anticoagulação. Então tem vários medicamentos no mercado hoje, tanto medicamento subcutâneo, endovenoso, mesmo por via oral. E dependendo da gravidade do paciente, esse tratamento pode ser feito dentro de uma unidade de terapia intensiva. Obviamente, dependendo da gravidade da doença e da condição de base do paciente, você pode até tratar em domicílio após uma avaliação médica inicial no serviço de emergência.